Esse ano nós estamos assumindo, né, nova gestão, então nós temos algumas mudanças relacionadas à formação de um cidadão e não só à formação de um profissional, de um atleta. Então nós estamos investindo muito na parte de psicologia e assistência social, bem como o pós-campo e o antes-campo. Isso quer dizer o quê? Nós temos uma avaliação do atleta para que ele se torne um cidadão do bem e que ele se torne um profissional de alto estilo e de alta qualidade. Saudação ao nosso torcedor, dizer que estou muito feliz em estar aqui na Chapecoense, trabalhando com pessoas sérias, comprometidas com o bem do clube. Não tenho dúvida que a gente vai fazer aí uma excelente temporada, com a ajuda de todos, atingir os objetivos traçados pelo clube e principalmente colocar o maior número de jogadores possíveis para alimentar a equipe principal, que eles possam chegar na equipe principal, se firmar e dar o retorno que o clube espera. Dentro do planejamento que nós desenhamos, isso aí é fato que nós iremos crescer, né? Algumas mudanças, e toda mudança gera um desconforto em alguns setores, principalmente quando a gente entende que tem que ter uma evolução rápida, imediata. Os atletas vão ser muito bem trabalhados com a comissão técnica, né? Competente, que tem vasta experiência. E nós hoje temos o intuito de formar homens e atletas para que possa servir o profissional. A Chapecoense vem reformulando, vem passando por algumas mudanças, e nessas mudanças que aparece a oportunidade para a base, né? Eles estão bem cientes disso aí, que terão mais oportunidades e vão trabalhar intenso para que possam chegar no profissional. Cara, é um sentimento muito bom estar no clube que eu fui criado, desde a Sub-11, desde a escolinha. É um sentimento muito incrível, tenho certeza que vai ser uma temporada muito boa aí no Sub-20, junto com os atletas e com a comissão, e a gente só vai ter a ganhar com isso.